É, na verdade, sim, queria agradecer porque foi uma oportunidade. No dia que seria o curso presencial, me lamentei, poxa, essa hora eu podia É. estar lá no Terra Fruta, eu podia É. estar pegando chuva em São Paulo, escutando esse sotaque daí, mas enfim, foi uma oportunidade diferente. E que talvez era até uma coisa que eu precisasse até mais do que o presencial, porque numa postagem que eu fiz, até que foi um dia que eu fiquei muito triste, que foi quando a semana que eu pensei que a coisa ia com Bidu, assim, não foi, foi um desastre. E de fato, assim, esses encontros e os feedbacks me incentivaram, e assim, cara. Eu não sei se no dia que ele travou, sim, terrivelmente, eu não sei o que eu faria se eu não tivesse que postar vídeo, isso e aquilo, e vocês, não, vem aqui, vem assado, vamos reconfigurar a colheita eletrônica na cabeça dele. Então, assim, para mim foi fundamental. Até mais do que as coisas que eu aprendi, talvez estar aqui em grupo. E comemorar com a Tati, com o Breno, com a Ana, a evolução, assim, foi uma. Foi muito bom para mim, sabe? Hoje, então, assim, eu saí com o Bidu e ir para outros lugares e ele não trava mais, assim, o que fez ele travar pela primeira vez? Realmente não me importa, mas está ótimo. A dica de correr com ele só na coleira eletrônica, comecei essa semana e assim foi super de boas. E eu acabei colhendo outros frutos que eu passei por uma grama ontem, ele sempre tenta cheirar, e a guia dele estava super frouxa, ele passou tranquilo, mas por quê? Porque quando eu estava correndo e ele foi cheirar, eu corrigi ele. É uma coisa que eu não corrigiria. Então, assim, foram várias coisas e assim, e até retomar hábitos saudáveis que eu tinha antes, porque antes eu pensava assim, não, antes de ir para o trabalho, eu vou passear com o cachorro e vou rezando o terço, porque se eu indo para o trabalho eu morrer, pelo menos o cachorro já passeou hoje e eu já rezei o terço para fazer alguma coisa para mim. Então, assim, naquela semana que eu falei, eu vou retomar hábitos e que me faziam bem e que eram bons, assim, foi bom para mim, não só na relação com os cachorros, mas assim, foi bom para mim, assim, tem sido bom, chego no trabalho mais disposto e tudo mais. É isso, eu queria agradecer não só ao Thiago, à Renata e à Raquel, mas aos colegas de turma. Que Nada. assim, me incentivaram. O sucesso de cada um, eu acho que foi uma grande força. Um ao outro, eu falando para Ana, cara, o Bidu ele não parava quieto nunca, e ele está aqui, ó, dentro da caixa com a porta aberta. Então, assim, eu falando isso para ela, eu vendo que, cara, ela conseguiu evoluir com a Kai, assim, muito rápido. A Tati com o Toro, o Breno com o negócio dele. Então, assim, isso, cara, se eles conseguiram, eu também vou conseguir, sabe? Insistir um pouco mais ou menos, mas, assim, vai dar. Então, assim, agradecer a todos vocês, foi realmente bom estar com vocês nessas 5 semanas. Valeu, Oi, Leandro Rose, Juan. peraí que a gente...